And even though I can't be found, I sit and I'm all alone. If you can't come around, I have to list this teleport. I don't think through, I feel hard as soon. For some say he might have said, what you want? Please, my love, forget your mess. What you want? The boot looks bright. Don't be cruel. I'm too honest. I don't wonder what I love. Maybe it's the light. Thank you. Don't you want me to be your friend? What you want? Don't you make me feel this way? What you want? Come on and be below me. We
são mais de 20 anos aí de carreira, né? É. Elvis, sempre, desde pequeno. Conta um pouquinho essa sua trajetória aí, de paixão pela música, pelo Elvis, por tudo. A música, ela sempre esteve presente na minha família, né, cara? Eu venho de uma família de músicos, né? Meus tios fizeram um sucesso, tiveram uma carreira profissional nos anos 60, 70, no Rio de Janeiro. Meu tio cantor Luiz Cláudio, outro Marcos de Castro também como maestro. E então vem uma coisa meio ali de família, né? Tá no sangue, né? E desde garotinho e tudo, que eu venho tocando violão e tudo mais, daquela forma mais descontraída e tal, e foi tudo sendo uma consequência na minha vida, né? Mas naquela época você nem pensava que ia ter a voz do Elvis. Não, porque nos anos 70 eu assistia aqueles filmes de Sessão da Tarde, né, que todos nós assistíamos, e ali começou uma identificação, sim, né? E eu tocava um pouco de violão, aí você já notava que meu timbre de voz era muito parecido. E a imagem, né, a performance de Elvis foi uma coisa que sempre, o carisma, né, sempre chamou muito minha atenção. E ali eu comecei a cantar e tal, em inglês e tal, e como se fosse fazendo um repertório, né, mas sem aquela pretensão, achando que um dia eu fosse ser um profissional, né. Bom, aí seguiu-se assim, eu fiz exército. No exército, coisas muito interessantes, similares até à vida de Elvis, né. Eu tocava violão no Exército, eu tocava as músicas de Elvis. Elvis tem toda uma história do Exército também, né? E aí, Carla, foi uma série de coisas que vai me levando, coisas que acho que é só Deus pode explicar. Muitas coincidências na minha vida. Eu comecei a cantar em coral, cantei vários anos no coral As Novas, que é um coral da UFMG. Depois me profissionalizei entrando para o Coral Lírico de Minas Gerais, que é o coro da Fundação Clóvis Salgado. Que você está lá ainda. Estou lá há 20 e tantos anos. Nossa, que beleza. Mas paralelo a isso, quando eu comecei a cantar na noite, né? Isso também há 20 e tantos anos atrás, eu comecei a cantar na noite. Então eu cantava MPB, tinha um bloco de músicas internacionais. E ali, obviamente, que eu me identificava muito com as canções de Elvis, que as pessoas pediam Elvis, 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 Elvis. O público super... Cara, você tem que ser intérprete de Elvis. E aí, como eu já tinha, obviamente, essa identificação muito grande e tal, acabei formando uma banda e comecei ali a me profissionalizar em Elvis mesmo, né? Agora, e essa brincadeira aí da roupa, de fazer aquela pose, de fazer os trejeitos, que é isso? Eu acho que isso... Primeiro assim, obviamente que eu assisto, né, e vejo Elvis com muita frequência e tal. Mas muita coisa do que eu faço são coisas minhas, assim, que é um momento do show, entende? Uhum. Dentro da plástica do que Elvis fazia, mas não obrigatoriamente igual e tal, né? Uhum. Porque eu me considero um cantor, um intérprete de Elvis, sem aquela questão de fazer uma coisa muito igual, é uma performance igual, até a minha mas banda... Mas o público, na hora que você brinca, o público acha assim, pô... Identifica. Isso aqui é legal. Gosta da brincadeira, gosta do momento. Porque não é só você colocar uma roupa, porque as pessoas gostam da coisa bonita, né? Da Elvis e tal. Mas o tempo passa também e a gente vai adaptando algumas coisas, né? Então eu acho que, na minha opinião, o que cativa, ainda mais o público mineiro aqui, né? É exatamente a questão da qualidade vocal, do trabalho que você faz em palco, do carisma que você tem com a plateia, entendeu? Então é uma interatividade, né, constante que eu procuro fazer, porque eu tenho isso muito claro na minha mente. Eu não sou o Elvis, né? Eu represento, eu faço um trabalho em homenagem a Elvis dentro da minha leitura e tudo mais, né? Com o meu talento e tudo mais. E isso aí já... Eu acho que isso que é a minha performance vai por aí, entendeu? De cantar as canções de Elvis também com uma liberdade, até porque Elvis também, em algumas canções que ele cantava em todos os shows, ele sempre fazia de uma forma diferente, que é uma questão natural de você fazer sempre da mesma forma. E a banda, por exemplo, tem uma liberdade disso também, entendeu? E é isso que fica gostoso, né? Porque você está sempre fazendo, às vezes, uma coisa diferente, numa interpretação um pouco diferente e tal. What is good as it should. Maybe I'm in love with you.
just measure the sand and down. I just never took the time. Palmas para ela, já temos cantoras, hein?
I heard every fool's... Cadê os homens cantores? Surely to the sea. Você canta. Only so it goes. Some things are meant to be. Take my hand. Take my whole life too. For I can't help falling. Falling in love with you. Thank you very much. Thank you so much. Você se profissionalizou na área de comunicação, faz RP, né? É. E aí, tem alguma coisa engraçada, assim, que já aconteceu dentro desse seu trabalho, digamos, convencional, mas que te leva... Várias vezes, né? Como eu já faço esse trabalho há muitos anos, e sou também, eu formei em comunicação, depois fiz uma pós-graduação em música, já mais tarde tudo, né? Porque eu já estava profissionalmente na música. Mas com relação a eventos, assim, eu sou muito convidado a ser o mestre de cerimônias em eventos, né, de fazer locuções e tudo mais. E as pessoas, obviamente, me conhecem como, às vezes, o trabalho do Elvis, né? Já falaram, o Elvis lá, o cara canta, né? E em evento tem muito isso. Então é bacana, porque em muitos eventos eu canto também, né? De repente não aparece só... o Elvis de terno, gravata, preto. Já fiz isso. E é super legal, porque quebra um pouco aquela questão meio formal de um evento, né? Então eu canto Elvis e canto outras músicas também, né? Que cabem ali no evento, né? Como cantor lírico que eu sou também. Tudo. Então eu procuro... É utilizar esses dons que Deus me deu, sabe, Carla? De fazer de tudo que eu faço, fazer com amor, né? Com respeito ao público e, obviamente, agradando as pessoas que estão ali e tal. Então, acontece isso, né? Eu tá fazendo super formal e tal, senhoras e senhores, blá, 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 blá. E aí, quando dá, às vezes canto o hino nacional também, canto muito, né? O hino nacional, abertura de evento, essas coisas. E aí, quando rola ali uma possibilidade daquela relaxada no evento, de uma palestra a outra, de uma coisa, aí o Elvis entra também. Entra e faz. E a calça rasgada? Já fiquei sabendo que você já rasgou a calça aí no palco. Já aconteceu muita coisa. É, porque... Como é que você... Depois você... Peraí, gente, eu vou trocar loucura, de roupa essa, e volta. Isso foi. Já aconteceu algumas vezes. Algumas rasga um pouquinho, mas de uma vez rasgou bastante. Porque tem uma música que eu faço uma ginástica e tudo mais, e minha esposa morre de medo, né? Aí aconteceu que eu tava fazendo e abriu, né? Atrás, e eu tava com uma banda grande comigo, assim. E eu perguntava pros músicos, e aí, cara, tá tudo beleza? Eu tenho que sair? E os caras assim, não, bicho, relax. Tá, e eu lá sentindo aquela, né? Aquela coisa bem tranquila, folgada, né? E aí a coisa toda, eu fiz o show todas as vezes, só que eu não virava, né? Eu não virava pro público, eu não sabia a extensão, né? Na hora que acabou o show, eu falei, mas tinha dedo, sabe? Eu falei, cara, vocês não me falam nada. Ah, bicho, não tem nada a ver, não. Tá? Você contou pra gente aqui também na hora do show de um festival, né? 35 anos da morte de Elvis, né? Aniversariante. Como é que é assim? Porque você já deve ter visto várias pessoas que interpretam a Elvis, já interagiu. Sim. Como é que é esse trabalho, assim, quando você vê essas outras pessoas e eles te veem? Eu já vi algumas pessoas aqui em Belo Horizonte que também que tem umas pessoas que fazem um trabalho muito legal, né? Dentro da ideia dos artistas fazerem Elvis e tal, em São Paulo e tudo. Agora, esse grande show que roda o mundo se chama Elvis in Concert. E vai mudando, né? 2012, 2013, então agora... É a banda mesmo que tocou com Elvis, né? É a banda, são os músicos, né? Os instrumentistas, né? Que tocaram com Elvis. Eles acompanham Elvis é projetado num grande telão. Os back vocals, né? Aquelas senhoras já de 70 e tanto, e a banda também. Que beleza. E é uma qualidade fantástica. E o que mais me impressionou, porque eu fui assistir no Maracanãzinho, no Rio. E a gente fica assim, poxa, tá, vou ver um show, achei, a gente que é profissional fica achando que a qualidade vai ficar uma coisa muito plástica, assim. Mas eu fiquei impressionado, porque é uma qualidade muito, muito legal, né, de um aspecto técnico e tudo mais, a banda tocando, os caras interagem,
Então tem um telão e com o Elvis, o jogo de luz, o som, tudo internacional, né? Uma coisa fantástica. E a qualidade, por ser um ginásio. E ali a gente tem a certeza de que Elvis não morreu. Não, é impressionante. A gente fica vendo o show, Elvis não morreu, né? Não sendo que ele está, né? Está com 70, se ele estivesse vivo hoje, morreu em 77. Então, eu acho assim, o barato desse show é que é isso, você fica, parece que você fica esperando o Elvis entrar. Uhum. Tanto é aquela frisson das pessoas de todas as idades, desde jovens. Uhum. Né? Elvis é atemporal, né? A música de Elvis, a performance. E gente também, obviamente, talvez da época de Elvis, que viu, inclusive, o show de Elvis ao vivo nos Estados Unidos, né? E então, assim, você fica arrepiado. É uma coisa, na hora que começa a cantar Suspicious Mind, por exemplo, é uma coisa que você fica... Não é possível, ele vai entrar no palco. Né? É muito bom, muito legal. E são muitos anos, né, que Elvis nos deixou. E como a música de Elvis, como a música de outros grandes artistas, né, permanece eternamente. Love me tender, love me sweet. Agora o homem vai cantar comigo. Não, você tá olhando pro lado, é o homem vai cantar. Love me tender, love is the long. Take me. Só o refrão. To your. Canta pra ela. Ele canta. For is that I belong. Aí agora você vai cantar comigo. Never. Voz forte, vai lá. Love me. Na porra, porra, esquece. Tender. Oh, macho. Obrigado, querido. Oh, my dreams. Isso é terrível, né? Detesto que mexe com isso. Oh, my darling. I love you. And I always will. I'm glad, shutting words.
to subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, and oh not me, I did it my way. Lord is a man, what has he got? Is not himself, and he has not to say the things it really fears. I'm not the one and one hears. And the record shows I took the blows and did it my way. And the record shows I took the blows and did it my way.